Nós estamos voltando com o programa Caminhos de Sucesso. Adriana Duque é a nossa convidada de hoje. Acabo de ganhar o livro Truques de Porte e Postura. Já comecei a ler no intervalo e já de cara tem uma coisinha aqui que eu quero falar com ela, que realmente isso acontece. Eu viajei por muitos países, morei no Sudeste Asiático, na Europa, no México, América Latina, até na Argentina morei, ninguém é perfeito. Nossa, ninguém é perfeito. Foram 18 anos morando no exterior sem voltar para o Brasil. Meu Então, Deus. eu li aqui algumas coisinhas que eu realmente passei sufoco por É? causa disso. Primeiro, Calma. aperto de mão. É horrível alguém que te dá a mão assim, Te né? dá a mão mole? Por que dá a mão? O Não dá a que mão significa mole. O isso? que significa? Que falta de vontade, né? Então a personagem brinca que você tem que apertar a mão, apertar forte, forte. Mas não tão forte, por favor. É, né? Não, e ela Não, mas brinca. eu Você até aperta faço, forte, pessoal, olha, firme. encaixa. Isso daqui foi feito para É. encaixar. E ela brinca um pouco. Quando é a mão de homem com mulher, para não sacudir a gente, porque pode balançar a parte do nosso braço, a gente fica chateada. Ah, tá bom. Então, Então foi. aperta firme. E o beijinho? Os O... Os beijinhos. beijinhos, que você nunca sabe É. se dá dois, no Rio de Janeiro um, em São Paulo E três. na Malásia, nenhum. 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 Eu Ah. chego essa anta aqui, desculpa, anta, não, mas chega esse brasileiro, vai na Malásia, primeiro que você vai cumprimentar, você tem que, né, fazer Se isso aqui. super.